música legal. Essa música é uma parceria minha com meu querido amigo Netinho da Guitarra. Beijo pra você, meu irmão, cara. Grande abraço. Você é um cara especial. E essa música, galera, tá no meu disco aí que eu lancei ano passado. É o disco Mambolejo. Muita música bacana, muitas parcerias legais, essa galera boa. É, deixa seu feedback aí se você gostou também, tá bom? Comenta, compartilha. Se inscreve no canal se você não for inscrito. E é isso aí. Até o próximo vídeo, meu irmão. Tamo junto!